Bom pessoal, quem acompanha o canal Professor Ramos sabe que eu curto o Dragon Ball, né? Dá pra ver aí pelo cenário do canal. E dessa vez eu trouxe um item bem interessante para quem curte. Customizar o PC, quer dar uma vida nova, um visual novo pro teclado aí. Deixa eu mostrar o que eu trouxe. Olha, é um conjunto de teclas completo aqui. Para teclado em inglês, com o tema do Dragon Ball. São dois temas possíveis. Tem esse aqui que eu trouxe que é do Dragon Ball do Goku. E tem também um azul, vou deixar a imagem para vocês darem uma olhada, com o tema do Vegeta. Também tem um mouse do Vegeta e um mouse do Goku para quem curte Dragon Ball e curte um PC Gamer aí. E você pode dar uma vida nova para o seu teclado trocando apenas algumas teclas. E aí vai dar aquele visual super diferente. Ou você pode trocar todas as teclas e ficar com esse visual laranja, amarelo e azul aí do Dragon Ball. Vai ficar bem legal. Eu tenho um teclado aqui que já faz um tempo que está comigo. Esse teclado da Team Wolf, ele tem um RGB aqui na parte de cima e de baixo. Mas eu já estou um pouco cansado dele. Vamos ver se ele vai ficar legalzão aí com o tema do Dragon Ball. Eu vou deixar todos os links aí embaixo. Eu trouxe do site da Banggood, chegou rapidinho. Eu acho que demorou uns 25 dias. Não fui tarifado, não fui taxado. É um item bem leve, não tem nem por que ser taxado, abaixo aí dos $50. Vem comigo aí ver como é que vai ficar o teclado e não deixa de postar aí nos comentários o que você achou, se você achou uma boa ideia ou não. Existem outros kits lá na China para você personalizar seu teclado, teclas douradas e tudo mais. Vem comigo aqui, vamos dar uma olhada se eu dou uma vida nova pro meu teclado da Team Wolf. Bora lá! Então eu troquei aqui parcialmente algumas teclas. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Troquei as teclas F, o teclado numérico, essas teclas aqui direcionais. E deixei aqui os números e as letras com as teclas originais. Vejam se vocês gostaram desse layout. Eu vou trocar todo o resto agora, para ver se vocês gostaram mais assim. Apenas uma leve modificada. Eu particularmente gostei, ainda não vi ele completo. Mas achei que ficou bem legal. Deu um design bem diferente pro teclado. Eu vou trocar as do meio aqui agora e depois no final vocês coloquem nos comentários aí se gostaram assim parcialmente, o original mesmo, do jeito que tava, ou se vocês gostaram dele completamente Dragon Ball aí. Espera um pouquinho que eu vou trocar o resto agora. Então tá aquele completamente montado, como você pode ver aí. Eu achei que ficou muito bonito, muito legal. Para quem gosta de Dragon Ball aí, é um item bem interessante. Ah, Leandro, eu não quero trocar as teclas do meu teclado. Você também encontra o teclado completo do Goku e do Vegeta. Eu não achei o preço muito baixo, mas se você não quiser trocar as teclas, você pode comprar o teclado inteiro, já na cor laranja. Eu particularmente acho que ficou legal, deu uma vida nova aqui pro meu teclado, que eu já tinha aqui em casa. Eu achei que ele ficou bem bacana. Eu não sei se eu vou usar ele com as teclas aqui do meio que tinha, ou se eu vou usar ele assim 100% Goku, mas eu achei que ficou bem bacana. Ainda sobrou aqui umas teclas com itens que o Goku usa aqui, como a nuvem voadora, a semente dos deuses, a bússola e aquela cápsula
que vira nave e tal. E ainda sobrou também as teclas com as 7 esferas do dragão aqui. Se você quiser personalizar as teclas F, por exemplo, ou uma tecla do teclado numérico, aqui, alguma coisa que você queira mudar, ainda dá. Ficou bem legal, bem bacana. Eu gostei, combinou aqui com o setup Dragon Ball. Quem gostou, não esquece de comentar aí se gostou ou não gostou, largar aquele joinha pro vídeo, se inscrever no canal que não é inscrito, ativar as notificações. E quem tiver interessado, o link tá aí embaixo na descrição do vídeo. professorramos.com, trazendo mais firula pro seu PC Gamer. Até a próxima!